Boa tarde, meus queridos irmãos. É uma alegria que estamos aqui para viver a tarde da misericórdia. A tarde da misericórdia tem sido uma grande bênção para nós. A cada dia, a cada momento que nós vamos vivendo, quantos testemunhos eu já recebi, quantas partilhas de graças que são recebidas pela graça de rezar o texto da misericórdia. E a tarde da misericórdia, nós temos uma programação. Nós iniciamos com o texto da misericórdia, o ofício de Nossa Senhora, o texto mariano. E nós vamos viver isso, esses dias. Nós vamos clamar juntos a misericórdia de Deus. Queria pedir a você que não esquecesse de dar o seu like. É muito importante o seu like nesse primeiro momento, porque quando você dá o like, essa transmissão vai mais longe e alcança mais pessoas para experimentar a misericórdia de Deus. Então nós vamos juntos agora rezar o texto da misericórdia. Nós vamos clamar a manifestação do amor de Deus por nós. Nós vamos clamar a misericórdia. Por isso nós estamos unidos e reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Então vamos cantar, vamos nos colocar na presença da imagem de Jesus misericordioso e pedir a força da tua graça, a força do teu amor sobre nós. Cantemos. Senhor, pela tua paixão, no abandono da cruz, no abandono da cruz, tem piedade de nós, tem piedade em casa de nós. cante a Jesus misericordioso. Jesus, pelo sangue jorrado do teu coração, pelo teu sacrifício, pelo teu sacrifício, misericórdia. Misericórdia, Deus Santo, Deus Forte, Deus Forte, Deus Imortal e de poder, nós te adoramos. Sim, Senhor, nós nos unimos nós a ti, nós te adoramos. Te adoramos. Nós te bendizemos, te louvamos. Te bendizemos, te glorificamos, ó Senhor. Deus Pai, vos ofertamos, cantando. Deus Pai, vos ofertamos o corpo e o sangue, o corpo e o sangue de Cristo, sua alma e sua divindade, em expiação dos nossos pecados. Estenda suas mãos para Jesus misericordioso e cante. Deus Santo, Deus Forte, Deus Forte, Deus Imortal adoramos, nós te adoramos, te bendizemos, te bendizemos, te glorificamos, ó Senhor. Coloque a sua intenção no chat, vá colocando as suas preces, vá colocando, porque nós vamos rezar o texto da misericórdia, suplicando a misericórdia do Pai sobre nós, sobre a humanidade. Coloque agora a sua intenção. Nós colocamos as famílias, os jovens, os pobres, os necessitados, a humanidade. Nós pedimos o fim da pandemia. Nós pedimos a conversão dos pecadores. Nós suplicamos misericórdia ao Senhor por todos os enfermos, por todas as pessoas que nos pedem oração. Sim, Senhor Jesus, Tu que és rico em misericórdia, visita agora a humanidade que sofre por causa do pecado. Vem, Senhor Jesus, e nos liberta de todos os pecados.
Vem com a tua misericórdia e perdoa os nossos pecados. E nós cantamos enquanto você coloca a sua intenção no chat. Deus Santo, Deus Forte, cante, cante a Jesus Misericordioso. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal e de poder, nós te adoramos, Senhor. Nós te adoramos. Nos colocamos na tua presença, Senhor. Na hora da misericórdia, te glorificamos, ó Senhor. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meu irmão, minha irmã, vamos rezar com muita profundidade, com muita piedade, a nossa profissão de fé. Nós sabemos que nós temos a vitória, a fé em Cristo Jesus, a fé na Trindade, na Igreja Católica. E por isso nós rezamos com muita piedade. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Cantemos. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eu confio em vós. Eu confio. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Estenda suas mãos para Jesus e cante. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus.
como fonte de misericórdia, como fonte de misericórdia para nós. Eu confio em vós. Eu confio. Eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Estenda suas mãos para Jesus misericordioso e cante, cante, porque o Senhor nos lava com o seu sangue e com sua água que jorra do teu lado aberto. Cantemos. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eu confio em vós. Eu confio em vós. Meu irmão, nesse terceiro mistério, que o seu coração possa dizer, que a sua alma possa dizer: Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu espero em vós. Jesus, Jesus, tu és a minha luz, tu és a minha salvação. Sim, Jesus, olha para a humanidade que sofre, que geme, esperando a manifestação dos filhos de Deus. Tem misericórdia, Senhor, da humanidade. Tem misericórdia das nossas famílias. Tem misericórdia, Senhor, dos jovens. Sim, Senhor, tem misericórdia dos pobres, dos agonizantes. Tem misericórdia dos enfermos, daqueles que estão nas UTIs. Tem misericórdia de nós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eu confio em vós. Diga com muita piedade, com muito amor: Jesus,
eu confio em vós. Jesus, Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Cantemos, olhando para Jesus misericordioso, suplicando as graças que vêm do seu lado aberto. Jesus que ministra em nós a sua misericórdia. Cantemos. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eu confio em vós. Eu confio. Eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Diga isso onde você estiver. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Cante estendendo suas mãos para Jesus misericordioso. Cante suplicando que o sangue e a água de Jesus, que sai do lado aberto, gere vida, gere saúde, gere fecundidade, gere perdão, gere amor, gere reconciliação no seio da humanidade que precisa dar o perdão e receber o perdão. Por isso cantemos, ó sangue e água. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eu confio em vós. Sim, Senhor, nós confiamos em ti. Eu confio em vós. Ergue o seu braço direito para o Senhor e reze com muita piedade. Reze, proclame a vitória de Deus na sua vida. Proclame o senhorio de Cristo na sua família, na sua história de vida.
proclame. E por isso nós rezamos juntos. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Meu querido irmão, eu convido você a cantar essa música e a suplicar do Senhor as graças que vêm do céu. O Senhor que nos visita a cada tarde da misericórdia. O Senhor que enche os nossos corações de amor. E Ele deseja encher as nossas casas, os nossos trabalhos, as nossas vidas com o amor misericordioso dEle. Ele derrama sobre nós a misericórdia, a compaixão, o perdão. Por isso cante essa música, rezando, rezando, mergulhando no amor de Deus por nós. Cantemos. Eu vou deixar-me guiar e me abandonar no teu querer. Preciso fazer a tua vontade, tua vontade em minha vida. Cante, cante ao Senhor, reze. Eu vou deixar-me guiar e me abandonar no teu querer. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Para onde irei? Para onde eu irei? Cante, cante, meditando, suplicando, clamando. Em quem me apoiarei? Reze. Para onde eu irei? Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Em quem me apoiarei? Olhando para Jesus, olhando para o Senhor misericordioso. Eu seguirei, eu irei, eu irei aonde for, Senhor. Eu seguirei, cante meu irmão, cante. Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. A tua graça me basta. Teu amor me sustenta. Teu amor me sustenta. É a tarde da misericórdia. Tua graça me basta. A tua graça me basta. Teu amor me sustenta. Teu amor me Estenda sustenta. Estenda suas mãos para o Senhor e canta. Eu seguirei. Eu seguirei. Eu irei aonde for, Senhor. Diga isso pro Senhor, eu seguirei. Eu seguirei. Eu irei aonde for, Senhor. Tua graça me basta. A tua graça me basta. Teu amor me sustenta. Diga isso. Olha para Jesus misericordioso. A tua graça me basta. Teu amor me sustenta. Teu amor me sustenta. Suavemente. Eu seguirei. Eu seguirei. Eu irei aonde for. Sim, Senhor. Tu que és a misericórdia do Pai. Jesus, Tu que morrestes na cruz por nós. Tu que ressuscitastes para nos dar vida. Nós queremos pedir, Senhor, pelas famílias do mundo inteiro. Salva, Senhor, as famílias. Salva a humanidade. Salva o Teu povo, Senhor, com a Tua misericórdia.
Visita, Senhor, a humanidade que sofre, que geme, esperando a manifestação dos filhos de Deus. E diante de Ti, Jesus misericordioso, nós queremos proclamar que confiamos no Teu amor. Confiamos na Tua misericórdia. Confiamos na Tua ação na humanidade, no mundo. Age, Senhor, age com misericórdia, age com perdão, age, Senhor, curando, age, Senhor, libertando, age, Senhor, transformando a humanidade sedenta. Age, Senhor, transformando a humanidade sedenta de Ti. Visita, Senhor, aqueles corações mais duros, mais indiferentes. Visita, Senhor, todos os corações da humanidade inteira, Senhor, e derrama, Senhor, o Teu amor misericordioso. Nós Te pedimos, Senhor, que a Tua misericórdia invada as nossas famílias. Entra, Senhor, entra nas nossas casas, entra nas nossas vidas. Visita os jovens, visita, Senhor, os anciãos, visita, Senhor, os adultos, visita as crianças, visita, Senhor, as famílias, os pais, as mães, os filhos. Visita, Senhor, a humanidade inteira com a Tua misericórdia. Sim, visita, Senhor. Visita, isso, Senhor. Nós isto Te pedimos. Acontece, sim, Senhor. Visita, agora, Senhor, com nós a Tua sentimos, Senhor, misericórdia, Tua presença, Senhor. O Teu visita, poder, Senhor, nossas vidas. Visita, Senhor. Nós Te pedimos. Tomamos a Tua visita. Posse, a visita da Tua misericórdia, Senhor. Sabemos que visita, o Senhor, as nossas alcança. Casas. Visita os hospitais. Visita os presídios. Visita os moradores de rua. Visita os pobres, Senhor. Visita, Senhor, a igreja. Visita, Senhor, os sacerdotes do mundo inteiro, a começar de mim, Senhor. Visita cada sacerdote. Visita, Senhor Jesus, cada batizado, cada filho de Deus. Visita cada celibatário, Senhor, deste mundo, Senhor. Visita, Senhor Jesus, cada pai, cada mãe, cada família, Senhor. Visita, Senhor, os construtores da sociedade. Visita, Senhor, com a Tua misericórdia, aqueles que estão nos hospitais, enfermos. Visita, Senhor, nós Te pedimos. Pedimos, Senhor, graças de libertação. Liberta, Senhor, aqueles que estão escravizados nos vícios. Liberta, Senhor, e derrama, Senhor, a graça da experiência com a Tua misericórdia. Sim, Senhor, nós queremos experimentar a Tua misericórdia. Visita-nos, Senhor, porque nós desejamos experimentar da Tua misericórdia. Amém. E nós cantamos: eu seguirei. Eu seguirei. Eu irei aonde fores, Senhor. Eu seguirei. Eu seguirei. Graça me basta, a Tua graça me basta, Teu amor me sustenta, a Tua graça me basta, Teu amor me sustenta. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. Meus queridos irmãos, nós finalizamos agora o texto da misericórdia e nós vamos dar continuidade à nossa programação. Não saia, nós vamos ter o ofício de Nossa Senhora cantado, ofício da Imaculada Conceição, e depois vamos ter o texto mariano. É a tarde da misericórdia, fazendo com que o povo de Deus reze mais e mais. Nós somos uma igreja que rezamos, que clamamos a misericórdia de Deus, o poder de nosso Senhor Jesus Cristo e a intercessão de Nossa Senhora. Por isso, fique conosco. Nós estamos finalizando agora o texto da misericórdia.
vamos agora cantar o ofício de Nossa Senhora e depois rezar o texto mariano, tá bom? Fique conosco, não esqueça de dar aquele like, é importante dar o like, é importante compartilhar, se inscrever no nosso canal. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no nosso canal Paróquia do Carmo. Sejam bem-vindos à nossa tarde da misericórdia. Eu vou dar uma bênção, mas essa bênção eu darei, não é a bênção final, né? Porque nós vamos ter agora o ofício da Imaculada Conceição. Eu vou dar uma bênção, vou abençoar você que participa a cada tarde, clamando a misericórdia de Deus, rezando o ofício de Nossa Senhora e o texto mariano. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora do Carmo, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Então fiquemos agora com o ofício da Imaculada Conceição. Cante conosco, vamos rezar. Coloque sua intenção aí no chat para o ofício de Nossa Senhora. Boa tarde, irmãos. Que alegria estar com você para rezarmos juntos o ofício da Imaculada Conceição. Depois do ofício, nós teremos o Santo Terço meditado. Mas é uma grande alegria estar com você nesta tarde para juntos rezarmos, intercedermos pela humanidade que sofre. Você que ainda não deu o seu like, o seu joinha, você pode fazer isso agora para que outras pessoas sejam alcançadas pela misericórdia de Deus. Então dê o seu like, se inscreva no nosso canal. Você pode minimizar aí a tela do seu celular ou do seu computador. Você vai ver a palavra inscrever-se em vermelho. Clica em cima dela, do lado tem um sino. Aciona o sino, porque todas as vezes que a Paróquia do Carmo estiver ao vivo, você receberá a notificação e participa conosco deste momento de muita graça. Você que tem Instagram, nos siga também no nosso Instagram, @ Paróquia do Carmo. Você pode fazer um print desse momento que você está participando, marcar a paróquia, @ Paróquia do Carmo, e nós vamos republicar a sua publicação. Sejam todos bem-vindos a este momento. Você que está chegando agora na nossa transmissão para o ofício da Imaculada Conceição, coloque sua intenção, nós vamos rezar por toda a humanidade que sofre, pelo fim da pandemia, pela paz no mundo, pelos nossos governantes. Coloque aí a sua intenção também, para que juntos nós possamos rezar por você e interceder por você. Então vamos dar início ao nosso ofício da Imaculada Conceição. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. Deus vos salve, Virgem, Filha de Deus, Pai. Deus vos salve, Virgem, Mãe de Deus, Filho. Deus vos salve, Virgem, Esposa do Espírito Santo. Deus vos salve, Virgem, Sacrário da Santíssima Trindade. Você que está em casa, você que está conosco nesse momento, no seu trabalho, vamos juntos rezar o ofício da Imaculada. Cantemos. Agora, lábios meus, dizei, anunciai os grandes louvores da Virgem Mãe de Deus. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus o salve, Virgem, Senhora do mundo, Rainha dos céus e das virgens, Virgem, Estrela da manhã. Deus o salve, cheia de graça divina, formosa e louçã. Dai pressa, Senhora,
em favor do mundo, pois vos reconhece como defensora. Deus vos nomeou desde a eternidade para a mãe do Verbo, com o qual criou terra, mar e céus, e vos escolheu quando Adão pecou por esposa de Deus. Deus a escolheu e já muito antes em seu tabernáculo morada lhe deu. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa santa e imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus vos salve, mesa, para Deus ornada, coluna sagrada de grande firmeza, casa dedicada a Deus sempre eterno, sempre preservada, Virgem do pecado, antes que nascida, fostes Virgem Santa, no ventre ditoso de Ana concebida. Sois Mãe Criadora dos mortais viventes, sois dos santos porta, dos anjos Senhora. Sois forte esquadrão contra o inimigo, estrela de Jacó, refúgio do cristão. A Virgem criou Deus o Espírito Santo e todas suas obras com ela as ornou. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa santa e imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana,
soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus o salve, trono do grão Salomão, arca do concerto, velo de Gedeão, íris do céu clara, sassa da visão, favo de Sansão, florescente vara, a qual escolheu para ser mãe sua, e de vós nasceu o Filho de Deus. Assim vos livrou da culpa original, de nenhum pecado há em vós sinal, vós que habitais lá nas alturas e tendes vosso trono entre as nuvens puras. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus o salve, Virgem da Trindade, templo, alegria dos anjos, da pureza exemplo, que alegrais os tristes com vossa clemência, horto de deleites, palma de paciência. Sois terra bendita e sacerdotal, sois da castidade, símbolo real, cidade do Altíssimo, porta oriental. Sois a mesma graça, Virgem singular, qual lírio cheiroso entre espinhas duras, tal sois vós, Senhora, entre as criaturas. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados,
para que eu, que agora venero com devoção vossa santa e imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus vos salve, cidade de torres guarnecida, de Davi com armas bem fortalecida, de suma caridade sempre abrasada, do dragão a força foi por vós prostrada. Ó mulher tão forte, ó invicta Judite, que vós alentastes o sumo Davi, do Egito curador. De Raquel nasceu do mundo salvador, Maria nulo deu, toda é formosa, minha companheira, nela não há mácula da culpa primeira. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa santa e imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus vos salve, relógio que andando atrasado serviu de sinal ao Verbo encarnado, para que o homem suba às suas alturas. Desce Deus do céu para as criaturas, com raios claros do sol de justiça resplandece a Virgem, dando ao sol cobiça. Sois lírio formoso, que cheiro respira entre os espinhos da serpente a ira. Vós a quebrantais com vosso poder os cegos errados, vós alumiais, fizestes nascer sol tão fecundo, e como com nuvem
cobristes o mundo, ouve, Mãe de Deus, minha oração. Toca em vosso peito os clamores meus. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa santa e imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Rogai a Deus vós, Virgem nos converta, que a sua ira a partir de nós sede em meu favor. Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus vos salve, Virgem, Mãe Imaculada, Rainha de clemência, estrela coroada. Vós sobre os anjos sois purificada, de Deus a mão direita estás de ouro ornada. Por vós, Mãe da Graça, mereçamos ver a Deus nas alturas com todo prazer, pois sois esperança dos pobres errantes e seguro porto dos navegantes, estrela do mar e saúde certa e porta que estás para o céu aberta, é óleo derramado, Virgem, vosso nome e os servos vossos vos hão sempre amado. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparai e nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa santa e imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. E antes de cantarmos o oferecimento, nós vamos rezar por suas intenções que você colocou no chat. Também vamos rezar pelo fim da pandemia. Vamos rezar por todos os jovens espalhados pelo mundo inteiro. Vamos rezar pelas famílias. Vamos rezar por sua intenção. Você que coloca sua intenção na tarde da misericórdia, nós estamos aqui por você, para interceder por você. Colocaremos diante de Jesus e de Maria as suas intenções neste momento de graça, onde nós estamos rezando
o ofício da Imaculada Conceição. Vamos juntos rezar e cantar o oferecimento, consagrando à Virgem Maria todas as nossas intenções nesta tarde da misericórdia de hoje. Juntos cantemos. Humildes oferecemos a vós, Virgem Pia, estas orações, porque em nossa guia vades vós adiante e na agonia vós nos animeis, ó doce Maria. Daqui a pouco nós vamos rezar o Terço Mariano, mas você que está pela primeira vez na nossa transmissão, esta é a Tarde da Misericórdia, que começa às 15 horas. Nós rezamos o Terço da Divina Misericórdia, depois o Ofício da Imaculada Conceição, e agora nós vamos rezar o Terço Mariano. Mas eu queria pedir a você, que está pela primeira vez na nossa transmissão e ainda não deu o seu like, não deu o seu joinha, que você possa fazer agora, porque quando você faz esse pequeno gesto, você é um evangelizador conosco aqui da paróquia Nossa Senhora do Carmo, em Fortaleza. Você que ainda não está inscrito no nosso canal, você vê aí na tela a palavra inscrever-se, em vermelho, do lado tem um sino, clica em cima do sino, aciona esse sino, porque todas as vezes que nós aqui na paróquia do Carmo estivermos ao vivo, você receberá a notificação e participa conosco deste momento de graça. Compartilhe todos os dias o link da nossa transmissão para que outras pessoas também alcancem a misericórdia de Deus. Você que tem Instagram, você também pode nos seguir no nosso Instagram. O nosso Instagram é @paróquiadocarmo. Você pode fazer um print aí na sua tela e compartilhar conosco, que nós vamos republicar ao seu momento que está conosco aqui na Tarde da Misericórdia. Então você é sempre bem-vindo à nossa Tarde da Misericórdia. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. Convido você agora a pegar o seu terço. Vamos pegar a nossa arma, o nosso terço. Você que está em casa, você que está no seu trabalho, você que está chegando agora na nossa transmissão, aqui é a Tarde da Misericórdia, que começa às 15 horas com o Terço da Divina Misericórdia. Depois rezaremos, cantaremos o Ofício da Imaculada Conceição, encerrando a nossa programação com o Terço Mariano. Então, com certeza você já pegou o seu terço e vamos juntos rezar, interceder pelo fim da pandemia, interceder pelos jovens, pelas famílias e pela humanidade que sofre. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós recorremos a vós. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Amém.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a escrava do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo Divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Carmo é nossa esperança. Quem nela confia, tudo alcança. Primeiro mistério gozoso, nós contemplamos a Anunciação. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Carmo é nossa esperança. Quem nela confia, tudo alcança. Segundo o mistério gozoso, nós contemplamos a visitação de Nossa Senhora, a sua prima Santa Isabel. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém.
Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Carmo é nossa esperança. Quem nela confia, tudo alcança. Terceiro mistério gozoso, nós contemplamos o nascimento do menino Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Nossa Senhora do Carmo é nossa esperança. Quem nela confia, tudo alcança. Quarto mistério gozoso, nós contemplamos a apresentação do menino Jesus no templo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Carmo é nossa esperança. Quem nela confia, tudo alcança. Quinto mistério gozoso, nós contemplamos a perda e o encontro do menino Jesus no templo. Nesse mistério, nós vamos rezar pela Santa Mãe Igreja, pelo Santo Padre, o Papa Francisco, pelo nosso arcebispo, Dom José Antônio, o bispo da sua diocese, você que participa conosco neste momento. Rezaremos pelos bispos auxiliares da Arquidiocese de Fortaleza, por todos os sacerdotes espalhados pelo mundo inteiro, pelos sacerdotes que servem aqui na paróquia Nossa Senhora do Carmo. Rezaremos por sua intenção nesta tarde, neste momento do Terço Mariano. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Carmo é nossa esperança. Quem nela confia, tudo alcança. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos, agora e para sempre, tomar debaixo do vosso poderoso amparo, e para mais os agradar, vos saudamos com a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Agora nós vamos rezar a oração que o Papa Francisco nos pediu após a recitação do Santo Terço. Ó Maria, vós sempre resplandeceis sobre o nosso caminho, como um sinal de salvação e de esperança. Confiamo-nos a vós, saúde dos enfermos, que permanecestes junto da cruz, associada ao sofrimento de Jesus, mantendo firme a vossa fé.
vós, salvação do povo romano e de toda a humanidade. Sabeis do que precisamos e temos a certeza de que nulo providenciareis para que, como em Caná da Galileia, possa voltar a alegria e a festa depois desta provação. Ajudai-nos, Mãe do Divino Amor, a conformar-nos com a vontade do Pai e a fazer aquilo que nos disser Jesus, que assumiu sobre si as nossas enfermidades e carregou as nossas dores, para nos levar através da cruz à alegria da ressurreição. Amém. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Nós esperamos você amanhã com a Tarde da Misericórdia. Convide o maior número de pessoas para juntos rezarmos e intercedermos pelo fim da pandemia.